Val Kilmer, que é sempre lembrado como uma figura de filmes dos anos 80 e dos anos 90, teve muitos altos e baixos na carreira. E de repente, sua vida mudou por conta de uma doença terrível, onde o fez interromper a sua carreira. Mas antes de eu lhe contar o que aconteceu com Val Kilmer, eu já peço seu like. Caso não seja inscrito aqui no nosso canal, já se inscreva para acompanhar os conteúdos relevantes para os amantes da sétima arte. É, tá bom. Após um tratamento contra o câncer, Val Kilmer precisou fazer traqueostomia, responsável por fazê-lo perder a capacidade de falar com clareza. Val Kilmer falou pela primeira vez em 4 anos, com a ajuda de inteligência artificial. Em 2017, o astro lutou contra um câncer e tratou a doença com quimioterapia, radioterapia e traqueostomia. Responsável por fazer o ator de Batman eternamente perder a capacidade de falar com clareza. Porém, um aparelho com um algoritmo de inteligência artificial foi programado para imitar a voz de Val Kilmer. No projeto, Val Kilmer trabalhou com Sonantic, empresa desenvolvedora de inteligência artificial, com o intuito de sincronizar o programa a gravações antigas da voz do artista, para conseguir sintetizar a nova fala. Mesmo a voz do ator estando um pouco áspera, a voz robótica se aproxima bastante com a de Val Kilmer. Aos 61 anos, o artista produziu o documentário Val, responsável por mostrar os 40 anos de carreira dele na atuação. A produção está disponível no Amazon Prime Video. Fui atingido por um câncer na garganta. Após receber tratamento, minha voz, como eu a conhecia, foi tirada de mim. Nascido no dia 31 de dezembro de 1959 em Los Angeles, Califórnia, Val Edward Kilmer começou a carreira na atuação nos teatros. Começou a ganhar notoriedade em Hollywood nos anos de 1980, quando estrelou os filmes de comédia Top Secret, Super Confidencial, que foi lançado em 1984, e Academia de Gênios, que foi lançado em 1985. Porém, Val Kilmer ganhou o destaque da crítica na década de 1990, quando fez atuações em diversos sucessos de bilheteria, como The Doors of Film, lançado em 1991, Tombstone, A Justiça Está Chegando, lançado em 1993, Batman Eternamente, Fogo Contra Fogo, lançados em 1995, A Sombra e a Escuridão, lançado em 1996, O Santo, lançado em 1997, e O Príncipe do Egito, lançado em 1998, no qual Val Kilmer dubla o personagem principal. Bom, eu não posso deixar de comentar um dos papéis mais memoráveis na carreira de Val Kilmer, que é o personagem Tom Kazanskai, que ele interpreta no filme Top Gun, Ases Indomáveis, que foi lançado em 1986. E eu já fiz um vídeo sobre este filme, ali eu conto curiosidade de como surgiu a história do filme. Está muito interessante, eu vou deixar o card aqui em cima, caso você... queira assistir, enfim, aí você entra no canal, também pode encontrar facilmente. É isso aí, vamos continuar com o vídeo aqui, mas assista lá o vídeo sobre Top Gun, que tá muito maneiro, vamos lá. Em 2020, Val Kilmer lançou um livro de memórias, intitulado I Am Your Huckleberry, A Memory, no qual ele fala sobre a luta contra o câncer e relacionamentos com atrizes famosas. Além de perder a capacidade de falar com clareza, o ator Val Kilmer precisou escolher entre comer e respirar
devido ao câncer. Val Kilmer teve que aprender bem cedo o que é tragédia, pois em 1977, o irmão mais novo de Val Kilmer, o Wesley Kilmer, que tinha epilepsia, morreu afogado em uma banheira de hidromassagem há uns 15 anos. Em 2017, Val Kilmer começou a enfrentar o câncer e tratou a doença com quimioterapia, radioterapia e traqueostomia. Mas vencer a doença foi uma longa jornada. Você precisa fazer a escolha de respirar ou de comer. É um obstáculo bastante presente em quem viver, contou o ator. Atualmente, com 61 anos de idade, Val Kilmer precisou mudar alguns hábitos em sua vida. Com a necessidade de respirar, Val Kilmer precisou abrir mão de comer de maneira habitual e precisou se alimentar através de um tubo. Mesmo com as dificuldades trazidas pelo tratamento contra o câncer, Val Kilmer continua com a carreira de ator. Ele atuou no filme Playdirt, ao lado da sua filha, Mercedes Kilmer. O artista interpretará um xerife com uma limitação na fala e Mercedes será a filha do personagem. A fala do meu pai está comprometida e toda essa experiência revelou o esforço pessoal que coloquei para trabalhar com atores com deficiência. E eu não fizera isso antes, disse Mercedes Kilmer. É muito histórico ter uma pessoa com deficiência de fala. Espero que isso seja anunciado com mais portas se abrindo assim no futuro.